Muito bom dia, amigos desse canal. O solzão já apareceu ali atrás. Para vocês que não me conhecem, eu sou o Ed. É, rapaz. E hoje eu vou quebrar uns tabus aí da minha vida, né? Isso mesmo. Quem me conhece sabe que eu ando para os lugares de bicicleta. Vou de bike para todo lugar. Mas andando, meu povo, não é comigo não. Estou muito sedentário, muito, muito mesmo. Mas tenho de quebrar esses tabus aí da minha vida. Não sei se está dando para ver minha cara. Então, vou começar a fazer caminhada, rapaz. Tô dizendo. E eu vou começar a minha primeira caminhada desse ano, indo até o distrito de Porto Salvo, né? Tô aqui no ramal do Porto Salvo. Eu vou começar a minha primeira caminhada indo até o Porto Salvo. Pelo ramal, né? Pelo ramal aqui, que pezão. Parece que eu até desaprendi já de gravar. E é desse jeito, tá? São 3 quilômetros daqui no Porto Salvo, mas eu tenho de começar a fazer umas caminhadas, só bike, tem de botar as pernas para afinar. Então bora comigo aí nessa. Caramba, é longe demais. Só de olhar aqui, você tá doido, mano. Não tem fim a estrada. Mas tem de sair desse sedentarismo. Agora estamos de 8 horas da manhã. Eu ia sair cedo, mas quem disse? Vou pôr um relógio pra despertar. Eu acordo e desligo o despertador e durmo de novo. Eita, mas bora ver aí o que eu não vejo, né, quando eu tô com de bike, né? Bora comigo, vou até o início do Porto Salvo lá e vou registrar pra vocês. É meio longinho, ó. São 3 quilômetros. São 3 quilômetros da onde eu moro. Eu moro na vila do Itarewa. São 3 quilômetros até lá. É bom assim de andar. Por aqui, ó. Mais arvizona aqui, ó. É bom assim de andar quando. Quando tá, nem tá chovendo, nem tá muito sol, né? No verão. Como vocês viram, tá, nós estamos no inverno. Mas o inverno tá fraco, né? Chove, chove, mas não é que nem antigamente, não. E aí a terra fica bem compactada, como você está vendo. Aí não tem muita poeira. Pra cá tem uma entrada, eu acho que estão tirando pissarra. Aí não fica muita poeira, passa carro, passa moto, são pouca poeira. Mas eu digo assim, tá fraco, mas não é tanto assim não. Logo de manhã quase não chove, é raridade. Mas eu acho bacana de caminhar aqui no ramal do Porto Salvo, porque olha essa churro que linda. Eu gosto de andar aqui pelo ramal do Porto Salvo por um objetivo, porque aqui no ramal é, tem muita árvore, olha só, muita árvore.
Tem muita árvore de um lado e outro. Natureza, tem muita natureza ainda por aqui, ó. Então, aqui passa carro, passa moto, né? Mas é um lugarzinho assim bom da gente caminhar. E eu passo aqui geralmente de bicicleta. Eu tô de vez em quando pra cá de bicicleta. De bicicleta é rapidinho. Agora andando, meu amigo, é meio longinho. Olha aí. Longinho, longinho, mas eu tenho de começar a voltar de novo o clima das gravações. Solzão tá bem quente. Olha aí, ó. De mata. Solzão. Tá bom de caminhar hoje. São 3 km para começar. E eu acho que é a minha. Agora de 2024. É a primeira vez que eu venho. Em todo o tempo que eu tô aqui. É a segunda vez, eu tô aqui mais de quase 2 anos, acho, por aí. É a segunda vez que eu venho aqui andando, meu pô. A segunda, a primeira eu tentei gravar, mas não foi muito lá essas coisas, não. Olha aí. Área de mata pra aí, ó. De tanto eu tá lá na roça, né? Lá no sítio, lá no rancho, trabalhando lá, que eu vou desaprendendo, né? Vou desaprendendo. Tem um negócio que eu queria mostrar pra vocês. Olha, coisas que a gente não vê quando vai passando de bike. Olha esse cacho. Parece um. Aquela zingar, né? Mas não é. Aqui tem uma trilha. Vai bater no mangue. No mangue. Escutei tipo um bicho andando aí. Tem capivara, eu acho. Ó, pra cá vai pra vila do Jussarateu. Quem vem, eu venho ali do Terel. Quem vai pra cá vai pra vila do Jussarateu. Eu já gravei aqui na vila do Jussarateu e eu acho essa indicação aqui, ó. Poderia ter uma placa bem aqui. Com o nome Jussarateu. Ainda vou fazer uma placa. Tá bem aqui, ó. Estou aqui passando uma fazenda do Paulo Rocha. Olha, eu já gravei um videozinho uma vez aqui nessa trilha. Aqui tem uma trilha. Acaba entre aqui. Vara. É colar na drobada ali do Jussarateu. Então hoje eu tenho de ir até o Porto Salvo. Essa é a minha missão. Então é isso aí. O meu canal, ele não é um conteúdo nichado, é um conteúdo de vlog. Se eu gravo de tudo um pouco. Essa árvore que você está vendo aqui, pô, é um pé de sapucaia. Você já ouviu falar da castanha sapucaia? Olha lá, tem mais. Tem até umas lá em cima lá. Ó. Não vai dar para ver. Não vai dar para ver, não. É uma castanha sapucaia. E aqui, ó. É
Ainda não vi, eu ainda não comi essas castanhas não, diz que é comestível elas, ó. Pé de sapucaia. Meio que num ramalzão aí, coisa que a gente só vê, né, ó, presencia. Assim, fazendo nossas... Eu ainda não comi essas castanhas não, diz que é comestível. Eu nunca comi, confesso que eu nunca comi. Também eu nem vi ainda, só vejo pouco. Bastante aí, mas não vi as castanhas. Pezão aqui, ó. Aqui, ó. Tive o privilégio de achar um coco, ó, da castanha. Ladar, né? Ladar. E cai o coco. Cai o coco não, eu nunca vi coco caindo, eu vi agora, a primeira vez achei esse aqui, ó. É igual a castanha do Pará o coco, mas a diferença é que lá sai o tampão aqui, ó. Aí cai as castanhas fora. Será que isso a gente come? Eu nunca comi não na minha vida. Eu vou levar esse coco aqui, porque eu achei ele bonito. E dá pra fazer um vasinho bacana. Vou fazer um vasinho dele, plantar uma plantinha aqui pequenininha. Achei interessante. O coco da castanha sapucaia. Ainda não comi não dela, mas tudo tem uma primeira vez, né, meu povo? Olha aí. Esse aqui é o meu álcool, que eu tenho um problema de sinusite. Ocular castanheira, castanheira. Eu tenho um problema de sinusite. Aí, como eu saí cedinho, toda vez que eu saio cedo, me ataca a rinite. Um diz que é rinite. Um diz que é rinite. Outro diz que é sinusite. Eu acho que é uma sinusite alérgica, né? Mas rinite também serve. Aí, me ataca. Aí, pra passar, meu amigo, só cheirando álcool. Não, espirra, espirra, espirra. Aí eu tenho um problema de rinite. Rinite alérgica. Aí já sabe, se eu não cheirar o álcool, não tem que. Eu não consigo, mano. Não consigo. Fico toda hora espirrando. Toda hora espirrando. Pra onde eu vou, eu levo meu álcool aqui. Eita, pô. Não é cachaça não, viu? É álcool. Então eu vou levando aqui esse coco da castanha sapucaia. Comenta aí, você já ouviu falar da castanha sapucaia? Você conhece? Se você já comeu a castanha? Eu nunca comi, não sei nem como é. Será que é bom? Tem uma curiosidade. Toda vez que eu passo ali, eu só acho o coco dela assim, ó, aberto. Caiu já os bagos. Nunca acho a castanha. O dia que eu achar, vou hesitar em degustar. Querendo ou não, a gente fazer esse crisma é uma coisa e andando é outra, né? A gente vê coisas diferentes. Aí, ó, isso aqui vocês não vê quando eu tô fazendo esse crisma. Vê, mas fica meio balançando. Então, como eu tava falando, meu canal é um estilo de vida, né? Não é um conteúdo nichado. Eu gravo um pouquinho da minha vida aí pra vocês, né? Um pouquinho das minhas aventuras aí. Eu gosto muito de estar andando, sim. Fazendo caminhada, fazendo esse crisma. Aí eu venho fazer meus exercícios, aí costumo gravar, entendeu? Mostrando aí no meu canal, registrando um pouquinho da minha vida. E esse aqui eu tô quebrando um recorde, né? Que é a minha primeira caminhada, meu povo, 2024.
Pra cá é a segunda. A segunda de 2 anos que eu tô aqui. Eu não sou de estar fazendo caminhada, não. Vixe. Mas eu tenho de começar a fazer umas caminhadas. Pra gravar umas belezas dessas aqui, ó. Que quando a gente tá de bike, a gente vê, né? Mas assim a gente vê melhor. Então hoje eu tô quebrando um recorde. 3 km, pô. Tô indo do Iterel, né? Eu moro na vila do Iterel, tem dois Iterel, aí uns falam que é Iterel de baixo. A Iterel é de baixo, parece o segundo Iterel. E do Iterel até o Porto Salvo são 3 km. E a gente tá aqui nessa caminhada. Eu gosto muito da natureza. E se tem natureza, tem edivrogs. E se tem edivrogs, tem natureza. Eu vou estar gravando aí um pouquinho da minha. Das minhas aventuras por aí, em meio à natureza. E ação de gadozão aqui, ó. Top. Muito top, cara. É muito Nelore, menino. Mas é isso aí, eu passei um tempo sem gravar assim, né? Tanto faz na bike ou andando, dá um pouquinho de vergonha, eu vou confessar pra vocês. Eu gravo assim, mas eu tenho vergonha ainda. Então, eu não sei porquê, mas é hábito, são hábitos. Quando eu tô muito tempo gravando assim, ixi, eu não tenho vergonha não, sabe? Mas quando eu passo esse tempo sem gravar, eu fico com vergonha, meu. Eu fico com vergonha. O povo me parando. Porque algumas pessoas já me conhecem aqui, não são todos. Mas 50% já me viram, né? Já me viram, já falam comigo. E sabem, né, que eu tô gravando aí pro YouTube. Mas outros não. E mesmo assim dá vergonha. Mas é hábitos, quando eu tô muito gravando, já não tenho mais. Entendeu? Vai ser um longo vídeo, se prepara aí. São 3 km, eu vou cortar muito pouco. Muito poucas cenas. Cortar muito pouco, mas eu vou deixar mais da metade. Vai ficar um bate-papo meio grande aí esse vídeo, mas como eu tô na caminhada. Tem de ir falando, né? Porque se eu botar músicas. E é outro tema que eu quero falar para vocês, como vocês veem aí. Eu não vou nem falar nesse vídeo, vou falar em outro para vocês. Senão vai complicar tudo, tá? Essa é a minha primeira caminhada de 2024. Do Iterel até o Porto Salvo. Eu não sou um cara de caminhar, sou mais de estar no ciclismo, tá? Mas é isso aí, quebrando recorde. Quando eu tô andando assim, sem tá gravando, tipo assim, sem nada, vou de boa aqui no meu caminho. Passa algumas motos, carros, querendo me dar uma carona. Os povos não tão acostumados de me ver fazendo caminhada, o povo não tá acostumado de me ver fazendo caminhada. Quando me vê andando assim, pensa que a minha bike quebrou. Oxe, cadê a bike? A bike quebrou. Aí quer me dar carona. Mas é isso aí, é porque se eu fazer caminhada, o povo pensa, porque eu só ando de bike. Pô, geralmente eu não ando de pé, não. Eu acho longe, mas
Vou começar a quebrar esses tabus aí da minha vida. E a primeira de 2024, que vai ter mais outras aí, dependendo do tema que eu escolher, né? Vai ter outras. Então bora lá. Cansativo, né? A gente chega lá. Então vão vendo aí o que a gente não vê quando eu tô passando de bike. Esse aqui é o ramal de Porto Salvo. Ramalzão do Porto Salvo aí, ó. Muita natureza. E hoje praticamente cheguei. Não é tão longe. E são 3 quilômetros. Do próximo eu vou fazer mais longe. Vou virar andarilho. Top demais. E como vocês veem, a paisagem não muda muita coisa. É apenas isso aqui, né? Natureza de um lado, fazenda, essa aqui é fazenda. Fazenda de um lado, fazenda do outro. E o ramalzão aí no meio. Tem algumas casas, começando por aqui. Começando por aqui tem algumas casas, aí a colagem é pavimentada lá no Porto Salvo. É acolá onde está aquela diferença. Eu acho que dá um contraste muito bacana aí, como vocês estão vendo. Uhum. Ó, o verde com o vermelhão aí da pisar. Caraca, eu vim de longe, meu povo. Eu vim de longe. Contraste top. Eu vou ali no comércio comprar uma coisinha lá. Aí pensei, eu vou caminhando, aproveitar, né? Porque se eu não tomar uma atitude, todo dia eu digo, eu vou lá e vou caminhar, vou caminhar, eu vou caminhar e venho de bike. Hoje eu cheguei ali na beira da estrada e disse, eu vou caminhar, eu vou de pé, mano, vai de pé. Andei 10 centímetros, quando deu vontade de eu pegar a bike, ó. Tu é doido. Mas não, eu não vou olhar pra trás. Aí eu vim andando, vou. Aí eu vim andando, andando, andando. E olha só onde que eu tô. Deu certo, deu certo. Meio, tô meio nervoso ainda. Mas deu certo. É isso aí, tem que começar a sair do sedentarismo. Tudo na vida da gente é medo. Sedentarismo, a gente acha que não vai conseguir. Ah, eu não consigo, é muito longe. A gente bota desculpas, né? No nosso futuro, na nossa vida. Poxa, são 3 quilômetros, 3 quilômetros, 3 quilômetros. Mas, entendi, entendi. Botaram uma placa aqui, porque os cabas passam aqui virado a bisoleta. Aí botaram uma plaquinha aqui, ó. Para diminuir a velocidade. Isso aqui era para colocar o povo da prefeitura, né? Botar uma sinalização. Botar um quebra-mola, né? Mas é o jeito o povo colocar. Mas quem disse que os outros obedecem, né? Os caras só querem andar chutado. Como vocês viram por aí, eu filmei ali umas cruz aí na estrada. Vocês viram, né? Umas cruz na estrada aí. Acidente, povo que vem beber. E bebo na estrada. Combina com o que? Chutada ainda. E o ramal aqui, ele é uma escuridão medonha. Esse ramalzinho aqui. Uma escuridão medonha aí na noite. E chegamos aqui na área pavimentada do Porto Salvo. Tem asfalto aqui. Não é em todos. Em todo. Olha só, pra cá tem uma entrada. Como vocês verem, pra cá tem outra. Essa rua aqui, ela não tem saída.
Aí eu vou direto aqui. Aqui vai bater no rio. Porto Salvo, ele é um distritozinho, né? Já tá muitos cantos aqui, já tá asfaltado. Muitos cantos asfaltados. Tá bem grande. Culturalmente bem bacana. Quem diria que um dia eu ia estar aqui, né? Num lugar desse, morando aqui pertinho, rapaz. Por isso que diz que a vida é uma surpresa, né? A vida é uma surpresa, meu Deus. E eu não vou até lá, no rio. Eu não sei se eu vou até no rio, cara. Tá meio longe ainda, tá no rio. E sei lá, eu tenho apenas 28 minutos de gravação, né? Eu tô andando rápido. Mas o meu objetivo foi concluído. Eu disse que eu vim até o Porto Salvo. E eu tô no Porto Salvo aí, ó. Concluído, foi concluído com sucesso. Aqui tem uma sede que vamos montar aí. Instalações da sede campestre. Bola Murcha Futebol Clube. Eu não sei o que é isso. Se é um clube de futebol. Tem um colégio bem aqui. É isso aí. Eu ando por aqui, como vocês veem. Eu ando por aqui mais gravando. Assim, fazendo ciclismo. Como vocês veem, eu ando por aqui mais fazendo ciclismo. Agora, caminhando é a primeira vez. Olha essa casa aqui, meu povo. Essa casa aqui, ela é feita de telhas. Telhas Brasilite, né? Toda de telha aí, ó. Não vou filmar muito que eu não tenho autorização. Tem uma escola aqui. É isso aí. Estamos chegando. É 3 quilômetros. Quebrando aí um tabu da minha vida. Né? O caba põe medo na vida da gente. Batendo recorde. Tô batendo recorde. 3 quilômetros andando, cara. Merece um quadro, merece. Tem um sítio bem bonito aqui. Mas é isso aí. Aí, como eu tava falando pra vocês, toda vez que eu venho, os cabos oferecem carona quando eu tô vindo. Mas quando eu tô voltando, não aparece um. Não quer dar carona na volta. Na volta que eles têm que dar carona. Ah, tu tá gravando. Não é doido, cara. Não, mas voltando e voltando, né? Aqui tem uma igreja que estão construindo. Assembleia de Deus, Ministério de Madureira. E é isso aí. Aqui tem uma casa totalmente abandonada. É, mas olha que lindeza tá aqui dessas flores, olha. Embelezando aí a casa abandonada. Ah.
Mas é isso aí, tem que quebrar os recordes. É. Tô gravando. Galerinha do meu canal, tava gravando aqui uma caminhada lá do Iterel até aqui e parei aqui, ó, para mostrar esse rapazinho aqui, para vocês que não conhecem esse rapazinho aqui. É o Henry, esse aqui é o Henry. Ele é filho da minha prima, né? E é um seguidor mirim, tu acompanha meu canal, né? O Henry é inscrito no meu canal e acompanha meu canal, e não é forçado não, não é forçado não, né? O que tu acha dos meus vídeos? Legal. Acha legal meus vídeos? Olha aí, o Henry não é forçado não, ele descobriu, né? Descobriu que eu tinha um canal, aí pediu pra mãe dele pesquisar, não foi? E ele acompanha meus vídeos, o Henry, rapaz, olha aí, é um seguidor mirim pra vocês que acham que eu não tenho, né? E acolá, ó, vai passar ali na câmera, o pai dele ali, ó. É o cara, mano, esse aí é o cara. É isso aí, meu povo, aqui tem uma casa bem bonita, com muitas árvores, ó. Ao redor. Tô chegando no destino. Fica aqui próximo. E eu vou finalizar a gravação por aqui, porque eu tenho 19 minutos apenas. Tenho de finalizar o vídeo. Concluí o objetivo com sucesso, 3 km. De Itereu até de Porto Salva é um trechinho pequeno. Mas é uma coisa diferente, né? Só ciclismo, ciclismo, ciclismo. Tem que gravar um pouquinho de caminhada. Isso mesmo. Pra cá tem uma estrada que vai pra Vila do Jussarapeu. Uma trilha, na verdade. Tem uma trilhazinha. Eu tenho de deixar aqui 5 minutos pra mim finalizar o vídeo, porque eu acho que eu tenho esse celular, ele não é tão lá essas coisas, então eu tenho só uma hora de gravação. Porto Salvo é grande, já tem vídeo aí no Porto Salvo já. Tô ficando por aqui. Até logo, até logo. Casa agora. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? A minha primeira caminhada de 2024 do Iterel, né? Do Iterel de baixo, chama que é de baixo, até a Porto Salvo. Tá sendo fácil, não parece ser fácil. Na gravação do vídeo é tudo muito bacana, tudo muito rápido, mas deu trabalho, meu povo. E tem mais. Vocês acreditam que eu gastei uma hora? Gastei uma hora, é, caminhando. Deixa eu pegar essa poca aqui. De vez em quando eu preciso de uma poca. Achei uma poquinha aqui de bike. Olha. De vez em quando eu preciso para botar na bike. Então, fazendo um terreno, limpando um terreno.
Então, gastei uma hora, mas também eu vim gravando, né? É minha primeira caminhada de 3 km, quebrando o sedentarismo. Próxima nós vamos fazer um percurso um pouquinho mais longo. Tem que começar devagar, eu já peguei pesado. Caminhando 3 km. No próximo eu vou ver se eu consigo andar 5 km. Vou virar andarilho, vou vender a ciclocan. Vou virar andarilho agora. A diferença de fazer ciclismo para fazer caminhada são poucas coisas. A diferença é que andando você é tudo mais lento, é uma vida slow life, né? Um estilo de vida lento, você vê as coisas tudo lento, vê coisas que você vindo de bicicleta você não vê. E se vê é muito rápido, né? E caminhando você vê. E de bike já é bom porque você vai mais longe, né? Muito mais longe. O que eu não vejo aqui, se eu visse de bike, né? O que eu não ia ver aqui, eu ia ver alguns quilômetros à frente, né? Porque eu ia andar mais longe. Aí como eu venho andando, eu fico limitado, né? De bike não. Médio limitado de bike. Também não vai tão longe, mas é tudo acima de 10 km, 15 km, entendeu? De pé no máximo 3 km, 5 km, né? Não pode ir muito longe, porque precisa voltar, né? Mas é isso aí, eu tô compartilhando aqui um pouquinho da minha caminhada. Um pouquinho da minha vida hoje no estilo slow life do canal, para incentivar vocês que a gente não precisa de muito para ser feliz. A gente só precisa acordar e ter motivação. Toda vez eu queria vir aqui não tinha motivação. Hoje eu acordei decidido, o mal tentou me impedir, mas eu vou e vim. Tô voltando para casa. Já fui, já gravei, tô voltando agora. É isso que eu gosto, de compartilhar minhas experiências, o meu estilo de vida. É um estilo de vida bem maluco a minha, um pouquinho de tudo. Não vimos muita coisa interessante no dia de hoje, mas nem um dia são iguais aos outros, né? Um dia eu passo aqui, vejo uma cor diferente, né? E assim vai, né? Muito obrigado a todos aí que acompanharam minha aventura. Eu falei muito, mas esse vídeo é mais para bate-papo também. Deixe seu like, teu comentário, compartilha aí com um amigo. Quando você me ver se passando, se você me conhecer, saber que eu é de vlog, fala comigo, rapaz. Ô Ed, eu te assisto, cara. Se eu estiver gravando, eu até te gravo também. Fala da onde você é, rapaz. Às vezes você é daqui de perto, né? Tenho 3 mil inscritos aí. Agora que começou a aparecer umzinho aí. Não é muito, mas... mas é isso aí, viu? Muito obrigado. E eu vou ficando por aqui. E até a nossa próxima aventura. Temos encontro marcado aí para a próxima aventura. Coelho de vlog, já tô com o braço doendo aqui, tá segurando o celular. E até logo. Tchau, tchau. Fui. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.